Este é o smartphone Moto G04S. Neste vídeo, eu vou mostrar para vocês como você pode ligar esse smartphone. Já chegue nesse vídeo deixando o seu like. Se você quiser comprar esse modelo, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. E vamos lá, vou mostrar para vocês como você pode ligar o smartphone Moto G04S. Pode ver, eu aperto aqui no botão liga, desliga, ele não liga o smartphone, ele está desligado, mas tem bateria. Eu carreguei ele, ele tem um pouco de bateria, aí você segura no botão liga, desliga por alguns segundos para você ligar o smartphone. Assim que ele aparecer essa tela, você pode soltar aqui o botão liga, desliga e ele vai ligar o smartphone. Pronto, ele ligou, aí ele vai pedir a senha, você coloca a senha. Ele está ligando o smartphone. Pronto, ele ligou o smartphone. É esta dica rápida que eu queria mostrar para vocês neste vídeo. Não esqueça do seu like. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Veja outras dicas deste modelo na playlist aqui em nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.